Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Sejam todos bem-vindos aqui no canal. Eu sou Fernanda Massa, para quem ainda não me conhece. Gente, esse friozinho aqui em São Paulo tá muito frio. Não sei se na região de vocês também está, eu acredito que sim. Tem vários lugares aí com muito frio. Mas vamos lá. Essa semana aqui eu tenho que produzir alguns bolos, né, bolos de pote. Então essa produção de bolo de pote faz parte da produção dos doces finos que eu fiz para um chá revelação, que eu lancei esse vídeo mostrando aí a produção dos doces finos na semana passada. Eu vou deixar o link aqui embaixo para quem perdeu esse vídeo. São vários doces finos que eu fiz, tanto para uma noiva, que foram 100 docinhos, quanto para o chá revelação de um pai e de uma mãe que vai descobrir o sexo do seu bebê. Já aconteceu, já foi, mas eu vou trazer para vocês aqui como que foi a produção aí dos bolos no pote. O vídeo é bem rapidinho, eu vou tentar esclarecer o máximo de dúvidas que vocês tiverem nesse vídeo mesmo, mas se ficar alguma dúvida, deixa para mim aqui embaixo nos comentários e bora lá pro vídeo! Gente, eu tenho essas duas massas aqui prontas já. Tenho mais essas duas aqui. E tem mais duas massas prontas também na casa da minha mãe. Daqui a pouco ela vai trazer. Aí aqui eu já coloquei em cima alguns dos potinhos que a gente vai preencher. Aí eu vou preenchendo aqui e vou mostrando pra vocês. Já coloquei aqui os bolos. Já coloquei a calda também. Agora eu só vou colocar o recheio. Coloquei aqui as mangas já. Já separei com o recheio. E eu vou fazer dois recheios. Eu vou colocar o brigadeiro e também vou colocar o leite ninho. Vou fazer duo. Gente, já tem 60 ali pronto, aí a gente vai fazer mais 30. A gente tá fazendo a cada 30 pra conseguir fazer nesse espaço que a gente tem aqui. Então ali já tem 60 e a gente vai fazer mais uma remessa de 30 aqui pra fechar 90. Estamos fechando essa daqui já. Com essa daqui a gente já completa 90, tem 60 ali. Aí eu vou deixar tudo aqui em cima do balcão, que depois a gente vai colocar as etiquetas. Já estamos na última remessa, ó, fazer mais 30. Aí tem 120 ali, já estão prontos. Acabou o recheio de brigadeiro, eu vou finalizar com os recheios que eu tenho aqui, que é de ninho e prestígio. E a gente vê se consegue preencher essas 30 aqui, se não der, tem que fazer mais um pouco de recheio. Aqui tá o bolo, tá esfarelado. Eu esfarelo o bolo assim, e aí eu vou colocando aqui nos potinhos. Vou colocando uma quantidade. Depois eu vou vir com a calda e depois por cima eu vou colocar a cobertura. Aí eu vou achatando assim pra ficar bem certinho. Já estão todos preenchidos, os últimos 30. Aí eu pego a calda que eu fiz aqui. Aqui tem um pouco de leite e uma colherzinha de açúcar. Aí eu molho assim pra deixar o bolo bem molhadinho, pra não ficar seco. Vou colocando assim em todos. Essa calda aqui é mais ou menos 200 ml de leite com uma colher de sopa de açúcar. Não precisa ser colher cheia, pode ser ela rasa mesmo. Não precisa encher de açúcar, não. Aqui você pode colocar cacau no leite pra ele ficar escuro. Que aí bolo de chocolate com a calda de chocolate fica melhor.
Aí vou molhando todos assim. E finalizar com a cobertura. E chegamos ao fim aqui da nossa produção dos bolos de pote. Tem 150 aqui no total. Graças a Deus não precisei fazer recheio. Eu terminei de utilizar o recheio de ninho de prestígio que eu tinha aqui. Então tem o duo de brigadeiro com ninho. Aí tem só de ninho e só de prestígio. Agora só falta colocar as etiquetas. E aí vou colocar tudo na geladeira e entregar para o cliente amanhã, porque amanhã é sábado. Esse bolo de pote aqui é o mesmo que eu fiz, o mesmo cliente do chá revelação do vídeo que eu lancei recentemente. Se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês poderem acompanhar. Foi uma produção a semana inteira bem intensa de doces finos. Olha, gente, haja produção, hein? Que produção linda que nós fizemos. Eu vou passar aqui para vocês algumas informações que podem auxiliar vocês aí caso vocês queiram produzir, trabalhar, né, com bolo de pote. Eu utilizei essa embalagem aqui. Ela é da Star Pack, eu comprei no Mercado Livre, mas você também consegue encontrar na Shopee, em outras lojas também. Eu comprei pela internet. Então, quanto mais quantidade você compra, aqui eu comprei 300 unidades, mais em conta ela fica. Eu não me recordo agora quanto que eu paguei a unidade, mas foi bem baratinho. Se alguém tiver interesse de saber, me manda mensagem que eu deixo aqui nos comentários que eu respondo vocês, tá? Essa daqui, ela é pequenininha, você pode colocar, ela cabe 4 brigadeiros tranquilo, tá? Claro que você não vai colocar aqueles brigadeiros grandão. Você pode utilizar ela para colocar brigadeiros e também bolo de pote, tortas, enfim. Dá para utilizar ela para bastante coisa e ela é super em conta. Ela fecha certinho, ela tem uma trava aqui que você consegue fechar, então ela não fica abrindo, que tem algumas embalagens que abrem com facilidade, essa não. E aí você também consegue colocar a sua etiqueta aqui na frente, que fica lindo a validade do produto. E essa daqui, ela tem 130ml, capacidade de 130ml. E aí eu vou falar pra vocês o rendimento que teve para essas 150 unidades de bolo de pote. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu mostro também eu produzindo 300 bolos de pote e foi um pouquinho maior, se eu não me engano foi 150, 160ml, então ela é um pouco maior e aí, consequentemente vai mais bolo, mais recheio, mais cobertura, né, no caso, e aí ficou um pouco mais caro. Essa daqui ela tem 130ml, até marquei aqui, e eu fiz pra poder preencher. Foi totalizando 8 massas de bolo que eu fiz. Foram 8 massas de bolo de chocolate. A mãe, ela escolheu só bolo de chocolate. E 12 recheios, né? Vocês viram aí que foi acabando meu recheio. Eu fiz 8 recheios, 4 de brigadeiro e 4 recheios de ninho. Totalizando aí 8 recheios. E acabou no finalzinho ali, faltando 30 unidades. Eu tive que dar meus pulos aqui para conseguir fazer o restante, né? Então eu utilizei, a mãe super concordou, ela não achou ruim que eu coloquei outro recheio. Eu tive que colocar o prestígio junto e acho que foi só o prestígio que eu coloquei. A sorte que eu tinha aqui, que sobrou o recheio que eu fiz pro chá dela mesmo, que sobrou o recheio, então eu aproveitei, ela autorizou e ficou tudo certo. Então, para essa quantidade eu utilizei 8 massas de bolo e 12 recheios no total, aproximadamente, tá? Sobrou um pouquinho de massa, sobrou um pouquinho do recheio. Se você fizer 12, vai sobrar um pouquinho, tá? Eu fiz 8, 4 de brigadeiro, 4 de ninho e eu fiz o duo, então eu dividi. Eu não fiz massa e recheio e depois cobertura. Eu fiz a massa e fiz a cobertura já com o recheio, né, que eu fiz. Ela pediu dessa maneira, mas você pode também colocar chantilly, se quiser, pode fazer mais camada. Como essa embalagem ela não é muito grande, ela é pequenininha, então não tem como você encher muito, né, senão vai transbordar e não fica legal. Eu consegui colocar o recheio até aqui, mas daria pra você colocar um pouquinho de chantilly por cima também. E fica super legal. Então é isso, gente. Essas foram as informações que eu gostaria de trazer pra vocês. Se tiver alguma dúvida em relação aos bolos, né, à produção, aos custos também, deixa pra mim aqui embaixo nos comentários, que vai ser um prazer enorme responder vocês, tá? Muito obrigada pra quem me assistiu. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês poderem conferir o vídeo da semana passada, que aí eu produzi nos doces finos de chá revelação. Pra quem tiver, quiser alguma ideia aí pra fazer pro chá revelação de algum cliente, ou que deseja fazer pra você mesmo. Gente,
Um beijo doce pra vocês, fiquem com Deus e eu espero vocês aqui no próximo vídeo do meu canal. Tchau, tchau!